A nova diretoria da Associação de Pós-Graduandos, a APG da UFSM, tomou posse nesta quinta-feira, 18 de julho. A chapa APG Agora venceu as eleições que ocorreram no último dia 10. Foram escritas duas chapas, a chapa Recomeçar, chapa 1, e a chapa APG Agora, que é a nossa chapa, a chapa eleita, que foi a chapa 2. O processo eleitoral foi é, muito bom na nossa avaliação, porque envolveu 352 votos. 352 pessoas compareceram às urnas votar, é, mesmo que um ou outro cento tivesse, não tivesse aula no período. A APG pretende atender às demandas imediatas da pós-graduação, inicialmente. O nosso trabalho, por ele ser uma retomada do, do, do trabalho de organização da pós-graduação mas que nós já tivemos outras tentativas na UFSM, mas como esse trabalho se desorganizou, se desestruturou, eu, o trabalho que nós estamos fazendo agora ele é muito inicial. Então ele passa, inclusive, pela é, conquista de um espaço físico para a associação funcionar, porque nós não temos uma sala ainda, nós não temos um, uma estrutura. Começa é, e por isso, inclusive, né? é, para a estruturação de uma página, a estruturação, na verdade, de toda a comunicação da, da pós-graduação, o contato com os programas para absorver todas essas demandas, que, como a gente já ressaltou, são muito diversas. É um trabalho de conquista de espaço do, nos órgãos de representação da, da universidade. Isso são demandas imediatas que a gestão pretende levar adiante. A criação de associações de pós-graduação é uma tendência nacional, segundo o coordenador financeiro. Porque a pós-graduação, é, com relação a, a, ao, ao conjunto geral dos estudantes, ela tem crescido. E na nossa universidade, ela tem é, crescido. Relativamente mais do que a graduação. Então, para você ter uma ideia do universo de estudantes da UFSM, cerca de 5 mil são estudantes de pós-graduação. Então, é um contingente significativo, é reflexo de uma tendência de crescimento da pós-graduação mundial, inclusive no Brasil.